just keep rolling as the people leave and wait to say hello. I've heard this life is overrated, but I hope that it gets better as we go. Oh yeah, yeah. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. E eu estou curiosamente com um casal, né? Estou aqui com a Patrícia e também o Cristiano. E como que é esse momento? Maravilhoso, né? Quando a gente começou há 4 anos atrás, a gente sonhava que ia terminar, né? E agora que tá o sonho completo, a gente tá muito feliz. Nesse meio tempo aí, a gente é de Espigão, né? Então, um pouquinho mais difícil, mas graças a Deus é tudo certo. Nesse meio tempo também, 4 anos, tivemos mais um herdeiro nesse meio tempo, né? Mas nada nos abalou, firmes e fortes, terminamos, graças a Deus. É mais fácil ou mais difícil estar com um casal? eu acho que é mais fácil. Não é fácil, mas assim, a questão da faculdade foi muito bom ter estudado com ele pela questão de trabalho, estudo, a gente podia compartilhar, entendeu? É, estudar junto, um ajudava o outro. Mas dizer que é fácil estudar com o marido, né? Não. Pega mais no pé que o professor. Ah, é? É. Ela pegava bastante. Não, eu no dela. Aproveito pra finalizar, um beijo dos dois aí, ó. Olha aí, ó. Aê! Ô, Genésio, eu estou agora aqui na fila do pessoal que vai tirar foto. E a formanda da Edilane está aqui também. Tudo bem, Edilane? Tudo jóia. E esse momento, como que é? Ah, é o fechamento de uma realização, né? É o final de uma grande conquista e o início de uma nova etapa, né? Agora é buscar cada vez mais melhorias e se aperfeiçoar cada vez mais, né? Na profissão. É um motivo de muita satisfação para vocês, porque passaram anos e anos estudando e hoje é a vitória. Com certeza. Hoje é a finalização, a comemoração da conquista, né? São 4 anos de muita luta, né? Deixando familiares em casa, né? Abrindo mão de muita coisa, convivência com familiares para poder estar buscando algo melhor, né? Então hoje é a comemoração, a finalização de tudo. Gostou? Muito! Vai ficar ainda melhor. Boa noite. Boa noite, Luciene. E aí, vou tirar uma foto agora para registrar? Vamos prestigiar a minha prima, que tá linda, maravilhosa, né? O nome dela é Edilane. Edilane. A gente viemos prestigiar ela e marcar, né? Tirar uma foto para deixar de lembrança. Bacana. Como que é o seu nome? Graciene. Tirar uma foto? Aproveitar, né? Guardar de lembrança. Gosta de tirar foto? Gosto, bastante. Legal. O pessoal tá aqui para tirar foto. A gente pode tirar uma foto também daqui a pouquinho, né? Opa! Então a gente vai ficar na fila, né? Porque daqui a pouquinho a gente pode tirar uma foto.